do Senhor Jesus Cristo. Hoje, dia 23 de junho. Vamos à nossa reflexão. Mateus capítulo 14, versículo 30. Mas sentindo o vento forte, teve medo. E começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me. Essa é a experiência do apóstolo Pedro, após ver Jesus Cristo andando sobre as águas, após o terror da tempestade, o vento forte, o vento contrário, e de repente alguém se aproxima andando sobre o mar. Todos os discípulos ficaram aterrados, assombrados, com medo, pensando ser até um fantasma. Mas Jesus Cristo se identificou: sou eu, não temas. E Pedro disse: se és tu, permite que eu vá andando sobre as águas. E Jesus Cristo permitiu: venha, Pedro. E Pedro começou bem. O texto diz: e ele disse: vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus. Mas, sentindo o vento forte, teve medo. E começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me. Uma das maiores lições que a gente aprende nesse texto, aprendemos com Hebreus capítulo 12, versículo 2. Olhando para Jesus, o autor e consumador da fé. Quando a gente começa a olhar os problemas, quando a gente começa a olhar os fantasmas, a gente tem medo. Quando a gente começa a olhar a força do vento, a gente começa a ter medo. Mas quando a gente olha para Jesus, o autor da fé, a gente segue em frente. A minha oração é que, apesar das lutas, dos problemas, das perseguições, da dificuldade, da fúria do mal, da fúria do mar, da fúria de Satanás, vamos seguir em frente. Esse vírus não pode vencer a minha fé nem a sua. Vamos olhar para Jesus Cristo. Ele é o autor da nossa fé. Um bom dia para você, uma ótima terça-feira. Amém.